Clenilson, 7 anos, Ricardo Buquerque. Ah, eu trabalharia dentro da minha profissão, pintor, eletricista, borracheiro. Pintor, eletricista, borracheiro. Ah, no momento, até chegar mais tarde, mesmo poder ir pra casa, eu fico trabalhando, entendeu? Quando chego em casa, eu me divirto, jogo alguma coisa com a minha esposa, com meus filhos e fico em casa mesmo, saio pra bar, essas coisas, não vou não. Tenho dois. Matheus Sartanino de Souza e Caral Sartanino de Souza. Um tem 3 e o outro tem 4. É, bem, graças a Deus, uma matéria, minha sogra da igreja, minha sogra também, só eu e minha esposa que não. E eu sou afastado, entendeu? Trabalho sempre aqui pra baixo mesmo e quando chega no final do dia, assim, às 7, 9, 8 horas, eu pego, subo e vou pra casa. Ah, engraxa uns 30, 25, no máximo por dia. Não, ando tudo, salto na Central do Brasil, vou andando até lá em cima, Copacabana. A última vez onde encontrei com vocês ali já era na entrada, vou andando e volto. Agora eu parei aqui pra poder ver um pedaço do jogo, depois eu tô indo embora pra, quando acabar o jogo, tô indo embora pra casa. Vasco e São Paulo. Sou vascaíno. Então, manda um abraço pra minha esposa, pro meu filho, caso aconteça de passar, né? Eu vou dar um abraço pra eles e pra vocês também, que Deus abençoe. Igualmente. Bom trabalho para vocês também. Era chat, estava na praça que a gente gravou. Letícia.
Ali. Cara, você assistiu o jogo. Anjos, santos, estátuas, imagens.